Ricardo. Ah. Hola, Bata. ¿Todo bien? Yo vi, oí hablar que gustas de jugar ahora, ¿no? Sí. ¿Y en qué posición jugas? Medio centro. Ah, medio centro, ¿eh? ¿Gustas de tener la bola? Às vezes perde a bola, mas pronto. Mas não é problema. Tem que reagir e depois recuperar de novo, né? Mas tranquilo, é? Fica à vontade, eu sou um amigo teu, né? Sim. Não fique nervoso. Sim. Por cima tu és uma máquina, faz tudo a voar. Ah, obrigado, mano. E o que acostumas a fazer no dia? Faz os trabalhos da escola. Jogo FIFA. E pronto, não há mais nada a fazer, não é? Tá bem, sim. Bom, então temos que combinar e jogamos FIFA na net. E agora estás a fazer o trabalho ali na casa, não? Sim, não se pode sair de casa e tem que se ver por videochamada. Ah, ok. Mas, bom, então espero que corra tudo bem. Tem família ali também? Sim. E é bem pequita ou tem... Claro. Tudo bem pequita, não é? É. Tá bem. Então, manda um grande abraço à família e qualquer coisa que me quer perguntar ou que me dizer, estás à vontade, tá bem? Obrigado. E te mando um abraço, fica em casa e espero que isto melhore daqui a uns dias. Sim. Um abraço, Ricardo. Chao, chao.